As famosas pirâmides do Egito serviram de sepultura aos primeiros faraós. Elas foram erguidas entre 3.200 e 2.500 a.C., no solo arenoso de Gizé, próximo ao delta do rio Nilo. A partir de 2.400 a.C., os faraós optaram por outro tipo de sepultura em outra região, mais ao sul. Escolheram um vale árido e rochoso cortado pelo rio Nilo, o Vale dos Reis. Dezenas de túmulos foram escavados nas rochas para guardarem os sarcófagos de faraós, rainhas e nobres da corte egípcia. Um dos túmulos chama a atenção. A tumba de um homem de pele negra, cabelo escuro e crespo, seu nome, Maierperi. Quem teria sido esse africano negro que mereceu ser mumificado e sepultado no Vale dos Reis? Junto à múmia estava o Livro dos Mortos, um rolo de papiro com orações e saudações aos deuses. O Livro dos Mortos revela que Maierperi nasceu na Núbia e ainda criança foi levado para o Egito e criado junto à família real. Adulto, foi conselheiro do faraó Tutmés IV. Outra presença núbia importante na corte faraônica foi a rainha Tiye. Esposa do faraó Amenhotep III, ela exerceu forte influência sobre o governo do Egito, mesmo depois da morte do marido. Da Núbia também vieram centenas de escravos para trabalhar nos palácios e templos do Egito Antigo. Afinal, onde fica a Núbia? Chama-se Núbia a região desértica atravessada pelo rio Nilo, ao norte do atual Sudão e a centenas de quilômetros ao sul do Vale dos Reis, no Egito. Na Núbia vivia uma população negra de língua e origem étnica diferente dos egípcios. Os núbios formaram um reino que no ano 2000 a.C. os egípcios chamaram de Kush. A história da civilização negra de Kush é tão antiga e brilhante quanto a egípcia. Por séculos, riquezas provenientes de Kush foram levadas ao Egito. Grande quantidade de ouro, marfim, ébano, peles de leopardo, ovos e plumas de avestruz, além de gado e escravos. Guerreiros núbios lutaram no exército do faraó, onde eram reconhecidos como exímios arqueiros. Rico e poderoso, o reino de Kush expandiu seus domínios e aproximou-se da fronteira do Egito. Os faraós não viam com bons olhos a existência de um vizinho tão poderoso ao sul, sobretudo porque dependiam das minas de ouro de Kush. Por isso, por volta de 1550 a.C., o Egito mobilizou seu exército para conquistar Kush e erguer guarnições militares ao longo do Nilo. Conquistado, Kush foi tratado como vice-reino e sua administração confiada à própria elite núbia. Jovens núbios foram levados para Tebas, onde receberam educação egípcia. Como vice-reino do Egito por cerca de 500 anos, Kush absorveu a cultura egípcia, adotando a língua e a escrita dos conquistadores, suas práticas religiosas e funerárias. A cidade núbia de Napata tornou-se um importante centro religioso onde foram cultuadas as divindades Ísis, Osíris e Amon. Nas cidades kuxitas de Napata de Meroé, foram erguidos templos e numerosas pirâmides. Por volta do ano 1000 a.C., Kush libertou-se do domínio egípcio, mas as relações entre as duas civilizações foram mantidas. No final do século 8 a.C., o Egito estava sob controle dos assírios, e dividido por disputas religiosas internas. Um grupo de sacerdotes egípcios, temendo pelo esfacelamento do império, pediu ajuda ao reino de Kush para recuperar a glória e o poder perdidos. O rei kushita, Pi, mobilizou suas tropas e seguiu para Tebas. No final de um ano de guerra, todos os chefes assírios estavam derrotados. Pi restabeleceu a ordem no Egito e foi aclamado Senhor das Duas Terras. Começava a 25ª dinastia egípcia, conhecida como o Reinado dos Faraós Negros. O Estado Unificado do Egito e Kush era uma grande potência, cujo único rival era o Império Assírio. Os faraós negros devolveram a grandiosidade aos antigos templos ao longo do rio Nilo. Napata, a cidade kushita, ganhou templos magníficos como o dedicado à deusa Amut, originalmente recoberto com folhas de ouro. Os assírios não deram tréguas aos faraós negros e novos combates ocorreram com vitórias e derrotas alternadas para cada lado. Os assírios usavam armas de ferro muito superiores às lanças e espadas de bronze dos soldados egípcios e cuxitas. Além disso, os assírios tinham uma nova técnica de guerra. Em vez de usarem os cavalos para puxar os carros de combate, eles cavalgavam os animais, o que dava enorme mobilidade a seus arqueiros. O equilíbrio sobre o cavalo devia ser difícil, pois não se conhecia a sela, o estribo e a ferradura, que ainda levariam 1 milênio para serem usados. Mesmo superiores militarmente, os assírios sofreram derrotas humilhantes. Por isso, quando o rei assírio tomou a cidade de Mênfis, comemorou a vitória, registrando o fato em uma grande estela de pedra. Nela gravou a sentença: sua rainha, seu harém, seu herdeiro e o resto de seus filhos e filhas, seus bens, seus cavalos, seu gado e suas ovelhas em números incontáveis, eu levei para a Síria. Arranquei do Egito a raiz de Kush. O rei assírio, representado em tamanho gigantesco, tem a seus pés o faraó e seu filho. O príncipe negro está ajoelhado e amarrado a uma corda. O faraó Ta'arca refugiou-se na cidade kushita de Napata e nunca mais retornou ao Egito. Era o ano 660 a.C. Terminava a dinastia dos faraós negros e, a partir daí, as histórias de Kush e do Egito seguiram caminhos diferentes. Os egípcios trataram de apagar os vestígios dos faraós kuxitas, mandando destruir e enterrar seus monumentos e estátuas. A descoberta de estátuas em uma cratera no norte do Sudão, por arqueólogos da Universidade de Genebra, é prova disso. Mas a brilhante civilização de Kush não desapareceu. Ao contrário, refloresceu e prosperou por mais 1000 anos ao redor da cidade de Meroé, como veremos na segunda parte dessa série.